Começando mais um vídeo nesse canal, e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, vou falar um pouco sobre a dieta 80x20, que na realidade não é uma dieta, e sim uma estratégia que se chama 80x20. Tem um vídeo mais antigo meu aqui mostrando um pouquinho sobre essa rotina alimentar, e aí muita gente sempre fala, ah, eu estava procurando saber sobre essa dieta, que eu não entendi e tudo mais, e hoje eu vou mostrar para vocês e vou explicar como que funciona. Gente, nada mais, nada menos que a dieta, a estratégia 80x20, ela consiste em dizer que 80% do nosso tempo a gente tem que focar numa alimentação equilibrada, numa rotina saudável, e os outros 20% a gente pode dar o luxo aí da gente sair um pouco, da gente comer o que quer, da gente não pensar muito na questão dos alimentos saudáveis. Então hoje, sexta-feira, vou mostrar pra vocês a minha rotina alimentar saudável. E também, durante a semana, eu fui postando vídeo pra vocês de como é a minha rotina normalmente. E hoje também vou me dar o luxo a esses 20%, que é uma refeição livre, que eu não sei ainda o que vai ser. Mas eu mostro pra vocês, à noite a gente vai sair, então resolvi gravar pra poder mostrar pra vocês. Normalmente, as minhas refeições livres durante a semana, eu faço só uma refeição livre, mas é porque eu tô numa estratégia aí de final de ano, tô mais focada, quem me acompanha aqui sabe que final de ano eu tô querendo dar um gás aí nos resultados, mas não quer dizer que você precisa fazer apenas uma refeição livre. Isso vai depender do seu objetivo, isso vai depender do seu biotipo, isso vai depender também da questão de como você vai se adaptar. Se você está começando agora, tem muita compulsão alimentar, talvez compensa você fazer duas, três refeições livres. E então é muito bom você ter uma orientação aí de um nutricionista. Mas se você não tiver condição, sinta como seu corpo reage se você fica muito tempo sem fazer uma refeição livre, se você acaba desistindo no meio do caminho, talvez você possa incluir aí duas refeições livres, que você consegue se manter mais firme na dieta, tá? Isso pode ser moldável, isso pode ser algo que você vai adaptar na sua realidade. Hoje eu faço uma refeição livre, que eu vou mostrar pra vocês tudo, mas antes vou mostrar minha rotina aí dos 80% do meu dia. E bora, né, começar pelo cafezinho da manhã.
Cafezinho da manhã famoso, fica feio, mas fica bom. Ó, coloquei aqui um cafezinho preto puro. E ovos mexidos com banana. Gente, não julguem pela aparência, fica muito bom, real. E aqui eu coloquei um ovo inteiro com uma clara e uma banana prata. Fica delícia. Dei uma torradinha nela a mais, mas enfim. E agora eu vou tomar esse cafezinho da manhã, porque estou morrendo de fome. Almocinho pronto, gente, mostrei pra vocês o pratão do dia, fiz aqui uma tilápia grelhada, alface, tomate e arrozinho com brócolis, tinha até feijão lá na geladeira, mas não estou a fim de comer feijão hoje. Hoje é sexta-feira, peguei uma coquinha pra mim, não é todos os dias que eu tomo, tá? Eu reservo assim pra um dia que eu esteja com muita vontade de tomar um refri, como é o caso de hoje, pra poder tomar, porque por mais que seja um alimento que não tem calorias, não adiciona calorias, não é uma bebidinha muito saudável, né? Mas hoje eu vou me permitir tomar aqui. Tava arrumando uma pena aquela correria, por isso não aparecia antes. E é isso, tô morrendo de fome. E já vou bater meu pratão aqui assistindo alguma coisa aleatória aqui na televisão. Porque assim, gente, é minha rotininha de sempre. Sempre como assistindo alguma coisa aqui na TV. E aí, gente, lavei o cabelo, graças a Deus, tava imundo, imundo, imundo. Mas aí eu coloquei um franguinho pra cozinhar ali na panela de pressão, coloquei um peito de frango pra desfiar, que eu tô a fim de comer uma torradinha com frango e queijo. Fica delícia, eu vou mostrar pra vocês, vai ser meu lanchinho. E é isso, lavei, escovei, sequei meu cabelo, que tava assim, precisando, gente, tava todo suado, todo cagado. Mas agora, tudo ok. Daqui a pouco eu vou também tirar esse esmalte, que já tá horroroso.
E é isso, correria sexta-feira. E a gente vai sair, vai encontrar um casal de amigos hoje à noite. E eu não sei se eu vou comer sushi na minha refeição livre. Eu amo sushi, gente. Comenta aqui. Porque sushi é assim, ou você ama, ou você, assim, simplesmente não aguenta nem ver, né? Eu sou time amo, Klaus não gosta. Mas não sei se eu vou comer isso, ou então uma porção de tilápia que eles têm lá, que é simplesmente, assim, gente, maravilhosa. Ai, tô na dúvida. Eu vou ver o que eu vou fazer aqui. E é isso, vou preparar meu lanchinho agora, que já bateu a fome, e mostro pra vocês. Bebam água, hein? E torradinha pronta, gente. Deu uma queimadinha aqui na beirada, mas fica muito boa essa toast de frango com queijo. Façam e depois me contam o que acharam. Lookzinho básico pra essa sexta-noite, gente. Calça jeans, camiseta, tênisinho. E fiz uma make assim, rímel e um batom pra falar que fez alguma coisa diferente. Mas deu um desânimo. Eu nem mostrei pra vocês que foi muito rápido. Saí do banho, fui já colocando a roupa e pronto. E agora estamos indo sair pra comer. E aí, vou mostrar pra vocês os meus 20% da minha rotina aí, saudável. O processo de entrar numa rotina mais saudável e se alimentar de uma forma mais equilibrada não precisa ser pesado, não precisa de extremismo. A gente consegue aproveitar encontros, família e amigos e comer tranquilamente sem prejudicar a nossa dieta. Eu queria muito deixar essa mensagem aqui para vocês, porque eu vejo nos comentários aqui, às vezes vocês seguindo dietas com muitas restrições, às vezes muito preocupadas. E tenho em mente, gente, a gente ficou ano, ficou meses se alimentando às vezes de forma errada. Então, para o nosso corpo se adaptar, leva um tempo. E curta o processo, nem sempre é de um dia para o outro. Os resultados vão vir, às vezes mais rápidos, às vezes um pouco mais lento. Mas o importante é a gente persistir e a gente manter o equilíbrio na vida. A gente não precisa do extremismo de achar que não podemos comer nada por conta de uma dieta. Isso não é saudável. Saudável é manter
o equilíbrio. E obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Vejo você até o próximo vídeo, mas não esqueça de deixar sua curtida, o seu comentário e também a sua inscrição. Um grande beijo e até o próximo.